Boa tarde a todas as galera que vão assistir esse vídeo. E no vídeo de hoje eu quero ensinar como se criar um urubu. Um urubu você tem que criar com duas ações: ou você dá bote para ele, ou então dá carne podre para ele. Esse meu aqui eu crio com carne podre. Você criar um urubu não pode prender, o urubu não vai achar bom ficar preso, você tem que deixar ele solto. Amarrar ele se ele for embora e não voltar. Se ele for embora, você compra um fato ré de porco podre, bota no quintal, que aí ele volta. Pronto, o vídeo de hoje foi esse. Boa tarde a toda a galera que vai assistir esse vídeo.